Nope, vamos lá então. Um bocadinho aqui. Consegues ver fixe? Vamos lá ver se não vou ter problemas com o jogo. Que eu às vezes não gosto. Em princípio, tá. Vamos só escravo. Ah, está isto que eu quero fazer. Precisamos de redstone e vidro e tal. Shit. I see. Ferro, ferro, isto
é só do melhor que há. Imagina, por exemplo, aqui mesmo, esta área de 4x4. Até vou fazer é ali dentro, que é para não ter risco de cair lá dentro. Imagina, vou colocar aqui, tenho um baú, vou aqui, tenho um carvão para ela funcionar e escrevo excavate. E agora 2 por 2, que é 2. Ela vai minerar tudo por mim. Enquanto ela minera, eu vou aproveitar. Nós temos que começar a projetar a casa. O melhor é quando ela acabar, ela deixa tudo guardado. Olha bem. Então nós spawnamos logo aqui, certo? Nós spawnamos aqui. Era grande assim, eu não podia ter aqui grande casa. Mas para já não. Eu vou fazer uma ligação lá para dentro. Imagina aqui uma entradazinha. Então não sei. Não sei mesmo. Umas escadas. Uma espécie de gruta, talvez, agora não. Uma chave de pedra. Já nem sei. Ok. Pois agora precisava de ideias. Não sei como é que eu ia fazer isto. Não. Fazer aqui qualquer coisa triste, mas eu não sei como. A ideia era tipo algo assim. Assim.
Ah, ok, esta fica fixe. Vou pegar mais umas escadas. Olha, já chegou. Então, se isto tu vês. O carvão está escasso. Uhum.
Sim, eu queria fazer uma casa no meio, mas para já ter um sítio fixe para guardar, para ser tipo minha. E acho que não fica mal, acho assim. Aqui se calhar a escada. Assim ou assim? Direita ou esquerda? Porque acho que se for aqui também tem que virar aqui. Assim. Direita ou esquerda? Estou a ver, só dizer. Quero experimentar. Então aqui em cima se calhar também tá agora. Acho que não está mal.
Ah, fuck, estava muito. Shit. Tá fácil, não sei, eu sei que fica fixe ali. Não. Ok, então agora falta querer pôr aqui qualquer coisa.
Eu queria que parecesse tipo que estava a seguir da montanha. Tipo, isso tanto faz. Queria mesmo era que parecesse que estava a seguir da montanha.
Thank you.